Eu duvido que na história do país um presidente da República já investiu mais no Rio de Janeiro do que eu investi de 2003 a 2010. E vou dizer outra coisa agora, governador. Eu voltei e vou lhe dizer que nós vamos investir no Rio de Janeiro mais do que todo e qualquer outro presidente da República já investiu. Porque nós estamos recuperando a Petrobras, porque nós vamos recuperar a indústria naval desse país, a gente vai voltar a fazer navio aqui, a gente vai fazer plataforma aqui, a gente vai voltar a fazer sonda aqui, a gente vai voltar a investir no Rio de Janeiro. Porque esse estado aqui não nasceu para sair nas páginas policiais, não nasceu para ser dominado pelo crime organizado, porque o crime organizado é uma minoria, a maioria dos cariocas é gente decente, é gente de bem, é gente de família, é gente trabalhador. Então é por isso que eu estou feliz, prefeito, de estar aqui. Estou feliz de estar aqui. Eu não o conhecia, mas quando eu vi a sua cara, eu falei, tem cara de gente boa. E quando eu soube que você namorou com a sua mulher 5 anos para depois casar, falei, é do bem, porque senão tinha abandonado a mulher, como muitos sabem. Então, meus parabéns, prefeito. Deus queira que você tenha um mandato. E quero lhe dizer que eu nunca perguntei que partido você é, porque se o povo do Magé merecer, a gente vai trazer para cá o que for necessário trazer, porque nós temos que cuidar do povo que precisa do governo. Por isso, meus parabéns. E quero dizer para vocês, Gentório, pense numa coisa, o que é ter uma casinha. Quando eu voltar aqui, nós vamos sortear uma casa e eu vou ver quem é que tem a cerveja mais gelada. E eu vou tomar uma cervejinha com vocês. Um copinho de cerveja. O prefeito já me garantiu. O prefeito já me garantiu que se eu voltar aqui, vai ter uma cervejinha gelada. E ele vai me dar da adega dele uma dosinha assim de cachaça das boas que ele gosta de beber. Aí, que nós vamos fazer esse povo de Magé, sabe, ficar mais feliz da vida, gente. Olha, eu vou agora para Belfor Roxo. Quero dizer para vocês, o ministro da Educação ia vir comigo, ele não veio porque teve um problema de lotação do helicóptero. Mas eu quero dizer para você que eu não estou prometendo, eu estou dizendo para o povo e para você, prefeito, eu quero inaugurar um Instituto Federal aqui. Eu quero estudar. E a prefeitura tem que aproveitar, fazer cursinho para começar a qualificar os meninos que estão terminando o ensino fundamental para eles se prepararem para entrar no Instituto Federal e virarem profissionais de primeira qualidade nesse país. Por isso, gente, um beijo no coração. Que Deus abençoe todos vocês. Um abraço, prefeito, um abraço, governador. Obrigado, companheiros deputados e deputadas. Um beijo e até o próximo dia, se Deus nos ajudar.